renunciar ao governo no dia 30 de março de 1955 por força de um dispositivo constitucional que exigia aos candidatos à presidência da República que deixassem o governo dos respectivos estados com uma antecedência de 6 meses. Renunciei e já com o meu programa de campanha organizado. E havia tomado a deliberação de não começar, como era praxe desde o início da República, as campanhas políticas, os comícios, só pelas cidades do litoral, especialmente as capitais. E eu queria percorrer com mais detalhes o interior, para saber bem as coisas que ocorriam nessas regiões que aqui do litoral, naquela ocasião, ninguém podia vislumbrar. A minha campanha já estava preparada. Eu tinha 30 metas preparadas, estudadas com os técnicos que eu havia convocado para esse objetivo e visavam todas elas o rompimento dos estrangulamentos econômicos que naquela ocasião faziam do Brasil uma nação das mais subdesenvolvidas do mundo. Porém, Brasília não estava nas minhas cogitações. Brasília era considerada uma utopia. Nós estávamos acostumados a ver no mapa do Brasil um retângulo vermelho com os seguintes dizeres: futura sede da capital federal. Ninguém mais dava fé àqueles dizeres que vinham desde a proclamação da República. Mas, como disse, eu renunciei ao governo no dia 30 de março e no dia 3 de abril eu cheguei em Jataí, no estado de Goiás, para iniciar a minha campanha. Chovia torrencialmente, uma chuva tão grande que me impediu de descer na cidade de Rio Verde, que era o meu primeiro objetivo. Mas em Jataí, como não era possível realizar o comício em praça pública devido à chuva, levaram-me para um grande galpão. Trouxeram um caminhão e eu subi nesse caminhão rodeado dos políticos da cidade e diante de mim uma multidão de umas 2.000 pessoas. E eu anunciei uma novidade. Disse à multidão que me escutava: vou começar a minha campanha por um processo novo. Iniciarei a princípio expondo o que eu já planejei fazer de acordo com os meus estudos. Mas depois me colocarei à disposição do público, aqui e em todos os pontos do Brasil, para saber o que que o público acha que o futuro presidente da República deve fazer pelo país. Falei, expondo as minhas 30 metas, e quando dei a palavra à multidão, surgiu no meio dela uma voz de um rapaz muito simpático, que ainda hoje vive na cidade de Jataí e lá ocupa o lugar de coletor estadual. Eu havia declarado que era indispensável para o desenvolvimento do país paz, tranquilidade, e que esta só se obtinha com um respeito integral à Constituição, donde a minha resolução inabalável de cumprir artigo por artigo da Constituição de 1946, que era a que regia os destinos do Brasil. Quando me pus à disposição do público, o Toniquinho, como se chama o rapaz de Jataí, perguntou-me: Vossa Excelência acaba de afirmar que vai cumprir artigo por artigo da Constituição. Sendo assim, Vossa Excelência deve se lembrar que no artigo 4º das disposições transitórias da Constituição, estabelece que a capital da República deve ser construída no Planalto Central. Vai Vossa Excelência construir a nova capital? Confesso que até aquela altura eu não havia pensado nesse assunto. O tumulto dos acontecimentos que envolveram a minha campanha, que todo mundo sabe que foi das mais agitadas que houve neste país, bastando lembrar que foi necessário a deposição de dois presidentes
para que eu pudesse lograr subir as escadas do catete. A agitação era de tal ordem que eu me concentrei nas 30 metas. E o mais eram providências políticas para superar a crise que ameaçava estrangular o regime. Mas quando o Toniquinho me colocou o problema, eu pensei subitamente. Não dei senão um ou dois segundos de espera e respondi prontamente. Se a Constituição exige a construção da nova capital do Brasil, vou respeitá-la e construirei a nova capital do Brasil, no Planalto Central. É verdade, vou construir a nova capital. E assim o Brasil caminhará 50 anos em cinco de governo. E este passou a ser o slogan da minha campanha, que graças a Deus foi plenamente realizado, fazendo com que realmente o Brasil andasse. Em muitos setores, não apenas os 50 que eu anunciei, mas um ou dois séculos. O meu prazo de governo era de 5 anos. Para realizar Brasília, eu não podia perder um minuto sequer. E um dos problemas sérios era o de desapropriação dos terrenos destinados à construção da cidade. Mas também não poderia eu iniciar essa medida sem ter a lei do Congresso que me autorizasse a construção. Pedi a Santiago Dantas que elaborasse o projeto, recomendando-lhe. Peço-lhe, porém, que, uma vez aprovado o projeto, eu não tenha mais que voltar ao Congresso, porque sei bem que a primeira solicitação minha será atendida pelo Congresso. Mas a segunda, quando verificarem que a construção é mesmo para valer, eu já vou encontrar dificuldade de toda espécie e o Congresso começará a fazer obstrução e oposição às medidas que eu solicitar. No dia 18 de setembro, foi aprovado pelo Congresso a mensagem de construção de Brasília. E para isso, eu tive que fazer uma grande mobilização, porque os meus adversários, naturalmente, procuraram travar o projeto. Mas a bancada de Goiás fez um esforço muito grande e ajudou a transitação da lei. O general Otto, ministro da Guerra, me emprestou 20 barracas do Exército, eu as instalei lá no Planalto para abrigar os primeiros operários que iam abrir o campo de aviação. E foi assim, meu caro amigo, que nós começamos a grande epopeia, que foi concluída em 3 anos e meio e que hoje está lá desafiando todas as glórias da coragem e do espírito de aventura do brasileiro. Bom, Oscar Niemeyer tinha trabalhado comigo quando eu era prefeito de Belo Horizonte, fazendo as obras da Pampulha, que tiveram também um renome mundial, porque, sobretudo, a Igrejinha da Pampulha foi a primeira igreja de estilo moderno construída no mundo. Quem conhece sabe que aquilo é uma joia de beleza, foi pintada por Portinari. De modo que, logo que eu pensei na capital, eu chamei o Niemeyer e disse a ele: você vai ficar encarregado, Niemeyer, de traçar o plano arquitetônico da capital. O plano urbanístico, eu tinha necessidade de abrir um concurso. Quis até abrir um concurso internacional, mas aqui a Sociedade de Engenheiros, a Sociedade de Arquitetos fizeram um apelo, protestaram contra esta proposição minha, e eu então deliberei fazer um concurso só nacional, de artistas nacionais. E eles pediam um prazo de 6 meses. Eu dei um prazo apenas de 4 meses, porque realmente tinha pressa, né? Eu conheci Juscelino muito tempo atrás, lá em 1940, quando ele era prefeito de Belo Horizonte. Ele me convocou e fizemos Pampulha, que foi a primeira obra dele.
e foi o meu projeto de arquiteto. Depois, quando ele foi deputado e governador de Minas, ele me convocou diversas vezes. E com ele fiz novas obras em Minas Gerais. Em Brasília, em 1947, em 1957, ele me procurou na minha casa nas Canoas. E junto me explicou, com o mesmo entusiasmo que ele mostrava 20 anos atrás, que ele queria construir a nova capital. E que seria, ele queria uma capital diferente. Não queria uma cidade provinciana qualquer. Ele queria uma capital moderna, que exprimisse a grandeza do nosso país. E juntos, eu colaborando, ele fez Brasília. Fez em 3 anos apenas, contra todos os obstáculos. Né? Juntos conhecemos aquela terra vazia, sem nada, e a cidade pouco a pouco crescendo. De modo que houve sempre entre nós uma grande ligação assim de amizade e de entusiasmo. Né? Mas, como eu ia dizendo, as dificuldades para se chegar até lá eram enormes. Não havia uma estrada, não havia uma ponte nos numerosos rios. Eu vou contar só um episódio para dar o sentido da grandeza das dificuldades. Nós tínhamos que levar para lá um gerador de energia elétrica, um transformador, que pesava 70 toneladas. Mas não havia uma estrada, uma carreta para sair de São Paulo. E ir até Brasília era uma grande aventura, tão grave, que eu chamei e pedi o batalhão de engenharia da cidade de Itajubá, batalhão de engenharia do exército, para tomar assim o encargo, como se fosse uma operação de guerra. Ao atravessar o rio Paranaíba na fronteira de Minas com Goiás, a embarcação improvisada ali às margens do próprio rio, destinada a fazer o transporte, teve uma alteração no meio do rio e o transformador caiu dentro d'água. Levamos 4 meses para arrancar esse transformador lá de dentro, porque não havia um guindaste. Não havia nada para suspender 70 toneladas. Foi, de fato, um grande trabalho realizado pelo Batalhão de Engenharia de Itajubá. Depois que o retiramos da água, tivemos que voltar com ele a São Paulo para abri-lo, consertá-lo, porque os meses que ele ficou dentro d'água, naturalmente, provocariam perturbações no seu funcionamento. Só depois disso é que novamente ele veio. Mas nesse intervalo eu construí a ponte do rio, uma grande ponte na fronteira de Minas com Goiás. Então aí já não houve problema, que ele passou sobre a ponte. Mas houve pequenas localidades que nós não pudemos evitar, que éramos obrigados a demolir casas e casas e depois reconstruí-las para que aquelas grandes carretas levassem esses materiais pesados que precisavam de veículos muito grandes e muito poderosos. Quando esse transformador chegou no Planalto, foi uma festa para nós. Quando vimos acesa a primeira lâmpada, naquele silêncio, naquela solidão, e vamos dizer, nas trevas daquela natureza, nós todos nos rejubilamos. Foi uma noite de festa. Quando eu acendi no meu quarto, no Catetinho, a primeira lâmpada que assinalava a presença do homem num ponto onde até ontem era apenas a solidão. As dificuldades durante a construção, elas se multiplicaram. Logo que a notícia circulou pelo Brasil, começaram a afluir a Brasília milhares de pessoas. E eu me lembro que um dia chegaram 5 mil pessoas em Brasília, procurando serviço. Vinham do Nordeste. O Nordeste não tinha ainda a Sudene, que o está ajudando a se redimir. A miséria era tremenda. E os paus de arara, como na ocasião se chamavam, se multiplicavam pelos caminhões. E vinham atravessando o cerrado, saltando os rios, quase carregando os caminhões nos próprios braços para chegar até Brasília. Esses homens passaram a se chamar uns aos outros de candangos. E o nome foi pegando. E hoje, o habitante de Brasília, como o desta linda cidade do Rio de Janeiro, que se chama Carioca, o habitante de Brasília se chama candango. Durante a construção de Brasília, além das dificuldades inerentes à construção daquela obra, o presidente Juscelino Kubitschek teve de superar as numerosas acusações vindas da UDN.
inclusive da bancada mineira, contra a execução daquele projeto. Na época dizia-se, vamos dar a Juscelino esse projeto, porque no fim de seu governo, nós o cobraremos e ele terá de enfrentar enormes dificuldades diante da nação. Insistia-se no fato de que todo o material era transportado de avião. Ora, e nós perguntamos, e existiria outra maneira? Encontrei o serviço parado. Perguntei ao engenheiro-chefe, por que está parado o serviço quando há uma data aqui certa para a inauguração desta obra? Disse ele que quebrou uma peça numa máquina importante aqui e nós tivemos que mandar buscar nos Estados Unidos. E quanto tempo vai demorar isso? 4 meses. Eu falei, então os senhores não têm imaginação para criarem um outro estilo na realização desse trabalho? Eu sou. A técnica exige isso e nós vamos proceder de acordo com a técnica. Então eu disse, a técnica aqui em Brasília é contra o que nós chamamos o espírito de Brasília. O espírito de Brasília é contra a burocracia. É contra a protelação de qualquer medida. Em sítio aberto, o presidente da República, acompanhado pelos diretores Doutor Israel Pinheiro, presidente da Nova CAP e responsável pela construção da nova capital, e Doutor Moacir Gomes de Souza, passou em revista algumas das centenas de máquinas que estão construindo Brasília. Chega ao edifício do Congresso Nacional para falar aos trabalhadores da futura capital e de todo o Brasil. Cerca de 30 mil trabalhadores se reuniram em frente ao Congresso para ouvir o presidente. De 30 de julho de 1958, o presidente Juscelino Kubitschek inaugura o Palácio da Alvorada, iniciado em 3 de abril de 1957. Inauguração significativa para a história da nova capital. Foi o primeiro edifício concluído, tendo de se levar em conta que não era o único trabalho iniciado. Enquanto o presidente despachava na construção precária do Catetinho, o Palácio da Alvorada ia sendo concluído
para responder positivamente às expectativas que todos os brasileiros depositavam naquele ambicioso projeto. De inauguração, chega a Brasília o presidente Juscelino Kubitschek. O doutor Israel Pinheiro recebe sua excelência no Catetinho, onde se realizou a exposição dos primeiros automóveis JK. A primeira dama do país quebra a garrafa de champanhe. A elegância sóbria e requintada dos novos carros desperta a admiração dos presentes. A seguir, o presidente Kubitschek, Dona Sara e o doutor Israel Pinheiro deixam o Catetinho para dar início às primeiras solenidades inaugurais da nova capital. Em automóveis, chegaram à nova capital brasileiros de todos os rincões da pátria para assistir às solenidades da mudança da capital. Autor e realizador da nova CAP chegam à Praça dos Três Poderes, onde o povo os esperava. Grande era o júbilo da multidão. O doutor Juscelino Kubitschek dificilmente consegue chegar ao balcão da Praça dos Três Poderes. Acompanhados de suas esposas, o presidente Juscelino e o doutor Israel Pinheiro e João Goulart dirigem-se à tribuna. O doutor Israel Pinheiro fala ao povo que encheu a Praça dos Três Poderes. Ao receber as chaves de Brasília, disse o chefe da nação: esqueçamos as dificuldades passadas e saibamos contemplar o futuro glorioso que Brasília simboliza com tamanha evidência, de forma viva, decisiva e concreta. Anos e meio atrás, você só via as onças, o pio da seriema, as serpentes e pássaros raros daquela região. Você já viu uma sociedade de 3 mil pessoas, toda de casaca e de altas toaletes, comemorando o início de uma nova vida no coração do Brasil. Fazer como resposta é coligir todas estas críticas e colocá-las no Museu de Brasília, porque eu quero que mais tarde os filhos destes que atacaram Brasília julguem os seus próprios pais. E sei que muita gente ficou receosa daí por diante, porque sabia realmente que o julgamento dos filhos seria severo quando eles vissem esplender no centro do Brasil uma civilização tão grande e que seu pai não havia compreendido.
Sim, era o homem. Era finalmente e definitivamente o homem.